Minha irmã, meu irmão, paz e alegria para você. Está começando mais um programa Pai Passa na Frente, aqui na TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai. E que as bênçãos do Pai cheguem realmente à sua casa, ao seu coração, neste dia tão especial que o Senhor preparou para nós. E no início deste programa de hoje, antes ainda de saudar a nossa bancada e de falarmos do tema do nosso programa, nós queremos prestar a nossa homenagem e a nossa oração ao Papa Francisco. Vamos conferir. Momentos de alegria, de descontração, de festa. E aqui para nós também momento de ação de graças. Ação de graças ao Pai por nos ter presenteado com um pontífice tão generoso como o Papa Francisco. Nós bendizemos pela sua vida e pedimos ao Pai Eterno que conceda muitos e longos anos de vida em nosso meio, né, Caísa? Isso mesmo, vamos sempre rezar e bendizer a Deus por termos um Papa tão abençoado que toca o nosso coração com suas atitudes. E nós estamos aqui com o coração cheio de gratidão, louvando, agradecendo ao nosso Deus por tudo, porque tudo é graça, tudo é bênção em nossa vida. E eu tenho certeza que o programa de hoje vai ser, já está sendo uma bênção na sua vida. Amém. Amém. E hoje, junto com a gente aqui, de volta, depois de alguns programas, a nossa querida irmã Neuza, mas você percebeu que ela está afiada na música do programa, né? Ela ficou já vários dias, não é, Davidson? Mas ela cantou tudinho, né? Ai, ela é fácil e bonita. Que bom, gente, mais uma vez, estar aqui presente com vocês, né? Alcançando o coração, que Deus seja essa alegria. Então, que esse programa seja desde já uma bênção e todo ele, no decorrer de tudo ele, muitas bênçãos para todos aqueles que estão nos acompanhando. Amém, assim seja. E o Davidson que nos acompanha com as canções que nos ajudam a rezar e que nos aproximam do mistério do amor de Deus por todos nós. Olá para vocês e para vocês também que estão em casa. E Marcos, olha, um sonho é ver o Papa, né, cantando a nossa música aqui do Pai Passa na Frente, imagina. Pois é, quem sabe, né? Quem sabe. Isso aí, vamos torcer por isso, né? Vamos. Momento especial em que nós nos unimos para rezar. E eu convido você desde já a participar do nosso programa, deixando seu comentário nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram e no aplicativo da TV Pai Eterno, que nós queremos rezar por você, pelas suas necessidades, pelas suas intenções. E também para você tomar a decisão de evangelizar conosco. Você já faz parte
da Associação Filhos do Pai Eterno, faça parte dessa família e receba constantemente as bênçãos do Pai na sua caminhada, na sua casa, no seu cotidiano. Você colabora com o mundo melhor, você colabora com a evangelização e você manifesta o amor do Divino Pai Eterno com a sua solidariedade, com a sua fidelidade a este projeto de amor. Então ligue agora mesmo no 62-3506-9800 e você também ajuda a construir a Casa do Pai, esta obra de amor, a nova Casa do Pai, para acolher a todos, de braços abertos, de coração aberto, para sentir pulsar o amor do Pai Eterno por cada devoto, por cada devota. Hoje nós rezamos o sexto dia da nossa novena em preparação ao Natal, a novena que nós acompanhamos aqui do livrinho do Centro de Pastoral Popular, cujo tema é Jesus é a nossa luz. Jesus é a nossa luz. E o tema de hoje, deste nosso sexto encontro, Jesus é a luz para se viver no amor. A espiritualidade do Advento, vivida na Igreja nesse tempo que antecede o Natal, é a atmosfera da nossa novena. Aqui respiramos o ar da Gruta de Belém, onde se encontra, envolto em faixas e deitado numa manjedoura, o Salvador do mundo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Nossas famílias se unem para rezar. Nossas famílias se unem para refletir sobre nosso vínculo com o menino de Belém. Nossas famílias se unem para renovar o compromisso de amar, encontrando expressões sempre novas e felizes desse amor. Senhor, vem salvar teu povo das trevas da escravidão. Só tu és nossa esperança, és nossa libertação. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar. Vem, Senhor, vem nos salvar. Com teu povo vem caminhar. O Espírito Santo, o mesmo que habitou o seio virginal de Maria e que fez com que ela concebesse, ela concebeu do Espírito Santo. É o mesmo Espírito Santo que quer habitar hoje o nosso coração. O Espírito que encheu de graça a vida da Virgem Maria e a história da humanidade, hoje Ele quer derramar e renovar o amor do Pai no seu coração. E quer, pela sua luz, manter acesa a chama da fé, da esperança e do amor em seu coração. Seguindo o nosso caminho, o nosso itinerário em preparação ao Natal, neste tempo do Advento, nós queremos acender as velas da coroa, marcas, velas que marcam a nossa contagem para o Natal. Está chegando. Já temos 3 velas acesas. Terceira semana de meditação, terceira semana de contemplação. Por isso vamos pedir que o Espírito Santo mantenha em nós a chama acesa, a chama do amor do Pai. Envia teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. Envia teu Espírito, Senhor, e renova a face da terra. E hoje
cada vela, para esse fogo, eu convido você a desejar no seu coração ser iluminado, iluminada, alcançado e alcançado pela graça de Deus. Que seja renovado no nosso coração, através da luz que é Jesus, a esperança, o amor. Que no nosso coração cresça sempre a certeza de que nós precisamos do Senhor em tudo que vivemos e tudo que somos. Olhando para a sua vida, para tudo que você está enfrentando, olhando para desde o comecinho desse tempo do Advento, olhe para o seu coração, perceba como está diferente, perceba também o que precisa mudar, o que precisa ser melhor, e não desanime, não fique desanimado ou desanimada, muito pelo contrário, acredite nessa luz que é Jesus, que já está alcançando tudo aquilo que hoje precisa ser melhor na sua vida. Tudo que hoje está te impedindo de deixar que Jesus seja proclamado através das suas atitudes. Tudo que hoje te impede de ser luz para o mundo, de ser amor, de ser canal da graça de Deus. Então, Senhor, nesse momento aqui no Pai Passa na Frente, nos colocamos na Tua presença, reconhecendo a nossa necessidade da Tua graça. Queremos ser iluminados pela força do Teu Espírito Santo. Queremos ser conduzidos, Senhor, por essa graça que faz de nós homens e mulheres melhores a cada dia. E nós, nesse momento, eu rezo por aqueles que se encontram em casa, no trabalho, no hospital. Aqueles que estão passando por diversas situações, isso não importa. O que importa é que todos estão com um coração aberto, coração desejoso de experimentar e de serem alcançados pelo Senhor, que é luz, que é força, que é esperança para o nosso coração. Senhor, vai animando cada coração, vai renovando a fé em cada coração. Vai tocando e alcançando o pensamento de cada pessoa que nesse instante reza conosco, os nossos pensamentos, o nosso coração, para que nos abramos a tudo que o Senhor vai falar conosco através da palavra de hoje. Você que já está com a Bíblia em mãos, conduzidos já, inundados pela luz que é Jesus, nós vamos hoje conhecer um pouquinho da palavra que está em João, Evangelho de São João. Capítulo 15, versículos de 12 a 17. Então a palavra hoje está em João, capítulo 15, versículos de 12 a 17. E nós vamos meditar a palavra que diz assim: este é o meu mandamento, amem-se uns aos outros, assim como eu amei a vocês. Ninguém tem amor maior do que alguém que dá vida pelos amigos. Vocês são meus amigos se fizerem o que estou mandando. Eu já não digo que vocês são servos, porque o servo não sabe o que seu senhor faz. Eu chamei vocês de amigos, porque fiz vocês conhecerem tudo o que ouvi do meu Pai. Não foram vocês que me escolheram. Fui eu que escolhi e orientei vocês para que vão e deem fruto, e o fruto de vocês permaneça. Assim, qualquer coisa que vocês pedirem ao Pai, em meu nome, Ele lhes dará. É isto que eu ordeno a vocês. Amem-se uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Lendo essa passagem hoje, cresce no nosso coração a certeza de que é o amor quem cura, quem liberta e que nós devemos lutar para viver, não é, Marcos? Sem dúvida, Caís. É a palavra-chave do Evangelho que nós ouvimos, um trecho de um capítulo tão lindo. Sim. Do Evangelho de São João, capítulo 15, que nos fala da videira. Jesus é a luz para se viver o amor. Por isso, o amor é a palavra-chave
do texto que nós acabamos de ouvir. Esse trecho do capítulo 15 do Evangelho de São João que ouvimos merece a nossa eterna atenção. Nunca estaremos completamente conscientes do sentido dessas lindas palavras. Precisamos nos confrontar a vida inteira com essas palavras de Jesus. Este é o meu mandamento, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Que linda e maravilhosa é a religião que ensina o amor. Que linda e maravilhosa é a igreja que se dedica a anunciar o amor. Que linda e maravilhosa é a família que constrói seu patrimônio maior nessa vida, ensinando pais e filhos a se amarem até as últimas consequências. É Jesus que tem o mais perfeito modelo de amor. A luz que recebemos de Jesus ilumina nossas mentes e nossos corações, para encontrarmos formas sempre novas e criativas para amar a nós mesmos, amar os outros, amar o mundo e amar a Deus. A luz do testemunho de Cristo ensina o caminho para encontrarmos essas formas de amor. A luz do testemunho dado por Jesus junto aos seus discípulos ensina o que é o amor verdadeiro. Foi Jesus quem nos escolheu, primeiro pelo seu amor. Seguros dessa escolha, não podemos nos demorar em também nós tomarmos a iniciativa de amar as pessoas, amar as crianças, amar os doentes, amar os idosos, e que o nosso amor leve um pouco de alegria para a vida de todos. Jesus quer que o nosso amor produza frutos de bondade no mundo. Papa Francisco, na missa do Natal do ano passado, disse: "O filho de quem estará sozinho, temos um pastor que vence. O filho de Davi nasceu no meio dos pastores, para nos dizer que, doravante, ninguém estará sozinho. Temos um pastor que vence os nossos medos e nos ama a todos, sem exceção." A luz do amor de Jesus brilha para expulsar a escuridão do pecado. Amém. Brilha para expulsar a escuridão do pecado. A luz que é Jesus, manifestação do amor em nossa vida. E como é bom nos depararmos com o Evangelho, como o que nós ouvimos antes desta reflexão. Este é o meu mandamento: amem-se uns aos outros assim como eu amei vocês. Esta é, sem dúvida, uma verdade fundamental da nossa fé. A experiência que nós devemos fazer como o mandamento maior de Nosso Senhor antes de voltar para o Pai. E a palavra amor aparece em diversas situações aqui neste Evangelho, em diversos versículos. E o que mais me toca hoje não é um versículo que tenha a palavra amor. Eu sempre leio, releio, medito esse texto de São João, esse capítulo todo da videira. Gosto muito da expressão do permanecer que São João usa aqui. Mas hoje o versículo que mais me toca o coração é o versículo 16. "Não foram vocês que me escolheram, fui eu que escolhi e orientei vocês, para que vão e deem fruto, e o fruto de vocês permaneça." Nós fomos escolhidos desde a eternidade, desde sempre, escolhidos pelo Pai,
E nós não fomos escolhidos para uma situação qualquer. O Senhor nos chama ao amor. O Senhor nos chama para amar. Esta é a vocação primeira de cada um de nós. Até mesmo as vocações específicas que nós celebramos, a vocação à vida religiosa, a vocação sacerdotal, a vocação familiar, nenhuma outra vocação teria sentido se a nossa vocação primeira não fosse o amor. Ao sermos chamados à vida, o Senhor nos soprou e nos plenificou, nos encheu de amor. E é este amor que nós devemos vivenciar no nosso cotidiano. Você é chamado, é chamada para o amor. É chamado, é chamada para amar. E nós somente conseguiremos amorizar o mundo quando nós sairmos da nossa indiferença, quando nós deixarmos que o Espírito nos conduza, quando o egoísmo e tantas outras realidades que tomam conta da nossa sociedade, que infestam as nossas famílias, forem abolidas, não apenas dos nossos discursos, mas também das nossas práticas. Se o ódio está encontrando lugar na sociedade, nas relações, nas redes sociais, é porque o amor tem ficado silenciado, o amor tem ficado silencioso. Portanto, cabe a cada um de nós manifestarmos o amor de Deus que reina, que prevalece, que permanece em nossos corações. Nós somos chamados a fazer prevalecer este que é o mandato de nosso Senhor. E se Ele nos escolheu e nos orientou, como o próprio Evangelho diz, fui eu que escolhi e orientei para que vão e deem frutos, e o fruto de vocês permaneça. E permanecer o fruto, fazendo até uma analogia com a própria árvore, com plantação, com fruta, como é bom aquela fruta que a gente come e que o gosto dela permanece na nossa boca. A gente termina de comer e o fruto e o gosto daquele fruto permanece. Eu uso sempre o exemplo de uma fruta que eu gosto muito, que é goiaba. Goiaba. Essa permanece. Né? O gosto de goiaba permanece. Agora veja, nós não podemos dizer que o gosto de todas as goiabas permanecem. Aquela goiaba que a gente vai lá na horta, lá no pé de goiaba, que a gente apanha ali e que a gente come, ela tem um gosto diferenciado daquela que a gente apanha lá no supermercado. É verdade. Né? Daquela que a gente compra. A gente come, a gente sabe que é goiaba por causa da forma, por causa da cor, mas o gosto daquela que foi cultivada ali na terra, na roça, na horta, ela permanece, é diferenciada. Assim, minha irmã, meu irmão, deve ser a nossa vida de amor, a vida do amor de Deus. Não pode ser uma mera aparência, não pode só parecer com algo, mas tem que ser. E o gosto desse amor, ele tem que ficar na nossa vida, na vida das pessoas. Essa é a experiência do Natal. Jesus veio e permaneceu entre nós. Ele não está fisicamente como pessoa, mas está presente nos sacramentos, está presente no sacramento da Eucaristia por excelência, está presente no irmão que nós vemos e encontramos nas ruas, na nossa casa. Isso é fruto do seu amor, o amor do Pai, que é um amor eterno e que é este amor, este fruto que permanece. E o fruto bom, ele não apenas permanece, mas ele também frutifica na nossa vida, frutifica na igreja e na nossa família, não é, irmã Neuza? Uhum. E a gente leu, né, o Evangelho e depois aqui no livro da novena,
fala assim que essa palavra merece uma eterna atenção, né? E daí eu fiquei pensando aqui, como merece? Porque ela é uma palavra que mexe, né, com a gente, e ela é uma palavra, o amor, ele é o essencial, né? Ele é tudo para nós. Jesus, como diz o tema, né, é a luz para se viver o amor, mas o amor é algo que não é fácil, né, de se viver. E eu conto assim pelo meu chamado, essa palavra fez parte assim, muito, muito forte assim no meu chamado, porque eu relutava, porque eu não queria, né? Aí quando eu li aqui que não era eu que estava escolhendo, né? Nossa, foi muito difícil até chegar a esse ponto, que era eu vos escolhi. Né? Porque eu só bati muito o pé, falei que eu Freira, mas não vou deixar meu pai, não vou deixar minha mãe, né? Então, até entender isso aqui e ver que era Jesus mesmo que estava me convidando para ir além, né? Que era um chamado dele mesmo, demorou bastante. E depois, essa vivência do amor, né? Tem pessoas assim que é muito fácil. É, né? É dócil, a gente ama assim com facilidade, ouvindo no rádio, como foi com a Caísa. A Caísa sim, me conquistou ouvindo ela no terço, né? Então foi muito fácil. Mas tem pessoas que você tem que... É difícil, eu conversava com o padre que me acompanha sexta passada, eu falo, padre do céu, me ajuda, pelo amor de Deus. Porque nós temos esse perdão diário, né? Essa luta, a gente que vive em comunidade, né? A gente tem que ter esse desafio da serenidade. Muitas vezes a gente precisa ficar lá e muita gente não consegue, né? Então, esse amor, essa palavra de hoje, ela é para nós assim mesmo, assim, de uma eterna atenção, se merece, né? Porque é o que Jesus nos pede, né? É o que Jesus nos pede. Mas ela é, assim, um desafio diário, né? Diário, porque as pessoas, nós temos todo tipo de pessoas, né? E nós precisamos ter essa luta, essa busca do amor, né? Que é tão importante para a nossa vida, para levar também as pessoas para Deus, né? Hoje eu atendi uma senhora que ela falava assim para mim, nossa, deve ser ótimo conviver com a senhora. Eu pensei, ah, meu Deus. Ai, meu Deus, né? Então, a gente ouve cada coisa bonita, né? Assim, por telefone, aqui na FIP. Esse trabalho é muito gratificante, assim, para nós, né? Pessoas idosas que a gente atende, que agradece tanto, né? Então, é esse exercício. Eu digo assim que é um exercício que Deus nos pede e é possível, mas é ali, né? Dia por dia e que vamos caminhando. E saber que não só eu por ser religiosa, mas o Marcos, a Caísa, que tem uma missão tão especial na rádio aqui, é Jesus que escolheu, né, nós estarmos aqui. O menino aqui, o Davidson, que tem, né, esse dom de tocar e cantar, né, tudo é Deus que nos dá, né, que nos convida, que nos escolhe. Então hoje vamos viver bem essa palavra que Deus está nos dando, né, esse amor. E quando a senhora coloca, irmã, da escolha, E a senhora falou uma palavra que para mim ela é muito importante quando a gente reflete o amor, que é o exercício. Nós temos o hábito de tantas coisas todos os dias. Temos o hábito de tomar água, temos o hábito de comer. Tem gente que tem até mais hábito de comer. Tem gente que temos o hábito de tomar banho. Temos diversas coisas que nós fazemos, exercício, hábito, e o amor também ele precisa ser encarado e vivido como esse exercício cotidiano. E é exatamente isso, de merecer a nossa eterna atenção.
que nós precisamos reafirmar todos os dias. Quando nós abrimos os olhos, precisamos de reafirmar: o dia de hoje foi feito para o amor. No dia de hoje eu vou amar. Independente de todas as situações, às vezes a gente perde o prumo e o rumo ainda logo cedo, não é? Às vezes a gente sai do quarto, a gente fez o propósito, não, hoje eu vou ser bom o dia inteiro, hoje eu vou só amar. A gente sai do quarto e já aparece um espírito de porco para nos atentar, não é? E é assim no nosso cotidiano, mas nós não podemos desistir desse propósito. Assim é na vida religiosa, na vida familiar, nos desafios que aparecem, na mamãe aflita que chora pelo filho que está afastado da igreja, do filho que está, às vezes, fazendo uso de drogas, do filho que está perdido pelo mundo, ou de alguém enfermo que está em casa. Cada sinal, por mais que nós não consigamos enxergar o amor ali, nós devemos perceber que até ali, e até mesmo ali, Deus nos ama. Ele nos ama, sabe por quê? Porque não somos nós que o amamos, Ele nos amou primeiro. O Evangelho, a primeira carta de São João, capítulo 4, versículo 20, nos ensina que se nós amamos, é porque Deus nos amou primeiro. E essa é a maior prova de que Deus nos amou primeiro, que Ele enviou o Seu único Filho. E que prova, né? Que prova de amor, Caísa. Quem de nós, não vamos nem generalizar, vamos pegar aqui no nosso pequeno universo aqui, como é que seria difícil para nós, pai de um filho único, o único filho, entregar por amor à humanidade? É prova de amor. Prova de amor que se estende de geração em geração e que nos alcança hoje, e especialmente neste período em que nos preparamos para celebrar o Natal. Isso mesmo, e ter essa consciência de que o Pai nos amou primeiro e deu o Seu Filho único por amor a todos nós, é que nos faz capazes de a cada dia amar as pessoas, viver o amor em nossa vida. E não mais por um sentimento, não é um sentimento apenas, não é isso não. É ter uma disposição no coração de ser bom, de poder ajudar os outros, de querer ser melhor, de querer viver esse amor, olhar para aquele que precisa estender a mão, olhar para o outro que talvez tenha algo e que vive algo na sua vida que nós não gostamos muito, que tem um jeito que não vai muito com o nosso jeito. Caísa, não tem como, essa pessoa eu não consigo, ela é muito difícil. Mas aí pedir uma graça para Deus. Eu também passo por isso, assim como você. Mas é pedir a todo instante: Senhor, aqui está difícil, mas eu sei que experimentando o Teu amor na minha vida, sendo convencida cada dia do quanto eu sou amada pelo Senhor, isso tudo vai ser banal e eu vou saber superar. Ao invés de ser indiferente, eu vou poder também levar amor para o outro. Enquanto vocês iam conversando, Marcos, a irmã, eu me lembrei do Dom Valdemar. Um dia conversando com ele, e ele me disse assim, numa época da minha vida, ele falou: minha filha, a primeira vocação sua é viver o amor. Se você conseguir responder a esse chamado que Deus te faz a cada dia, pronto! Você já está fazendo bastante, já está respondendo ao chamado de ser amor neste mundo, já vai estar fazendo diferença neste mundo. E a partir daquele momento, meu coração se abriu mais e mais para ser melhor a cada dia, para vencer as minhas dificuldades. Também morando na casa da minha tia, que me acolheu uma época aqui, que eu chamo ela de tia, que é a tia Aide. Gente, eu não tinha nada para oferecer e ela me tratava tão bem, me acolheu como uma filha. E aquele amor que ela me dava transformou a minha vida. Hoje eu fico pensando, me transformou como pessoa. Eu era muito, muito impaciente, eu pensava muito em mim, egoísta, e aquele relacionamento com a minha tia
como ela me tratava com tanto amor, foi me fazendo ver que eu preciso olhar mais para o outro, que eu preciso partilhar mais as coisas, que eu preciso estender a mão e ouvir as pessoas que precisam, que estão junto comigo. Foi me dando outra visão do mundo. Então, é preciso olhar para a nossa vida e perceber que se nós hoje não estamos conseguindo ser amor, Deus sempre vai colocar pessoas, situações, para que nós possamos nos tornar melhores e passar a viver esse amor e ter atitudes diferentes. Como diz a palavra, eu também, o versículo que mais me tocou foi o 16, inclusive eu até sublinhei aqui, não foram vocês que me escolheram, fui eu quem escolhi e orientei vocês. Que bom que hoje nós temos essa palavra para guardar aqui no coração. Nós devemos todos os dias pedir para o Senhor nos dar a graça de ter essa consciência. O Senhor nos escolheu e Ele vai nos dar a graça para viver o amor que Ele nos oferece a cada dia, que Ele nos faz experimentar a todo momento. E aí, experimentando desse amor de Deus, experimentando desse amor do Senhor, tendo essa consciência que foi Ele que nos escolheu, nós vamos ser capazes de viver o que diz no livrinho da novena, que diz assim: foi Jesus quem nos escolheu primeiro pelo seu amor. Seguros dessa escolha, não podemos nos demorar em também nós tomarmos a iniciativa de amar as pessoas, as crianças, os idosos. É experimentando o amor de Deus, é tendo consciência de que nós somos amados do jeito que eu sou, com as minhas incapacidades, com as minhas falhas, na minha família do jeito que está, com a dificuldade financeira, com a enfermidade, do jeito que eu estou, Deus me ama muito. Na depressão, você que não está vendo sentido para nada, que quando se olha, você só se condena, parece que a sua vida não tem mais jeito. Sabe aquela situação que você olha para o seu coração, olha para a sua vida e parece, não, está tudo errado. Ninguém me ama, eu não presto para nada. Não fala isso não, porque você tem um Deus que te ama muito, que te escolhe cada dia para ser amor neste mundo, para ser luz, independente do que você está vivendo ou passando, independente do que você é. Mas aí, quando nós experimentamos o amor de Deus, quando nós vamos tendo consciência e certeza desse amor, automaticamente a transformação vai acontecendo. E aí, tudo em nós, que aos nossos olhos humanos não prestava, nós vamos vendo que tudo em nós pode ser canal do amor de Deus para as crianças, para os idosos, para os doentes. Vamos passando a ter outra atitude diante de tantas realidades que o mundo precisa hoje. Experimentar o amor do Senhor, ser alcançado e deixar que Jesus aconteça, nasça no coração. Então, que esse versículo, que essa palavra hoje, que nós meditamos aqui no Pai Passa na Frente, como disse a irmã e o Marcos também no início, que nós possamos dar a atenção que essa palavra precisa e olhar para a nossa vida e perceber, em todas as situações que enfrentamos, é Deus gritando nos nossos ouvidos, é Deus nos despertando para que eu e você tenhamos a certeza a cada dia: eu fui escolhido pelo Senhor, eu sou amado, amada pelo Senhor, independente do que hoje eu sou como ser humano. E é esse amor que vai me fazer melhor, que vai me dar a grande oportunidade de me tornar um ser humano que é luz e que é amor para este mundo que tanto precisa. O mundo hoje, Marcos, não sei se você concorda comigo, mas o mundo hoje está banalizando tanto o amor. Nós estamos desistindo muito fácil das pessoas, nós estamos tomando decisões na vida, a decisão hoje é uma, amanhã é outra. Eu acredito, eu quero ter uma família, mas amanhã, se alguma coisinha der errado, eu não sou capaz de lutar até o fim. Como disse aqui também no livrinho, até as últimas consequências, eu preciso acreditar que esse amor vai construir, vai levantar a minha família de algo que está difícil. Então não vamos banalizar o amor, porque quando nós experimentamos o amor de Deus
E isso está escrito, está estampado aí nos testemunhos, em tantas pessoas que ligam, falam com as irmãs, mandam e-mail para o Marcos, mensagem, está estampado. Quando nós experimentamos o amor de Deus, tudo se transforma. Aquela devota que estava na depressão, quando ela experimentou o amor de Deus, ela quis trabalhar, ela quis ter uma vida diferente. Então, o amor de Deus, ele transforma a nossa vida e, através de nós, transforma a vida de tantas outras pessoas. E é bonito, Caísa, quando a gente fala, e você acentuou bem, de tomar a iniciativa, partir de nós, a decisão, tomar a decisão de amar. Que às vezes a gente sempre percebe que precisa de amar, mas a gente espera que o outro tome a iniciativa, que a ação seja dele, ou a culpa de ter dado errado é do outro. Então, que ao concebermos que Jesus é a luz para vivermos no amor, que os nossos olhos se abram verdadeiramente para essa realidade de fé, para essa realidade de amor, e juntos nós possamos proclamar: a luz do amor de Jesus brilha para expulsar a escuridão do pecado. Amém. As obras sociais redentoristas realizaram mais uma edição do Natal Solidário para seus assistidos. Teve muita brincadeira, guloseimas e apresentações culturais. Veja na reportagem. Bem cedinho, quando as crianças começaram a chegar, a grande festa começou com muita música e dança. A festa de Natal reuniu os assistidos de todas as obras sociais redentoristas. Crianças, adultos, idosos, ninguém quis ficar de fora. A Gislene veio trazer a afilhada Emily, que tem 4 anos. É uma festa maravilhosa, né? Que todo ano tem, quando não é dia das crianças, é o Natal. E eu gosto de trazer para os meninos divertir, que é uma diversão para eles o dia todo. Há 15 anos, as obras sociais redentoristas reúnem assistidos, familiares e amigos para celebrar o nascimento de Jesus. As crianças fizeram apresentações de teatro e cantatas de Natal. O Otávio é um dos assistidos das obras sociais. Ele não via a hora da festa. Vim me divertir. Aqui é muito bom. Aqui tem muitas brincadeiras e muitas apresentações. Além das apresentações, a festa também teve muita confraternização, alegria e várias brincadeiras. Este aqui é um dos lugares preferidos da criançada. E eu nem preciso explicar por quê, né? Tem jogos, pula-pula, piscina de bolinha. É brincadeira que não acaba mais. Tudo aqui foi pensado para dar uma manhã diferente, divertida e especial para essa criançada toda. A Daniela é voluntária há 4 anos. Ela sempre fica na parte das brincadeiras. Para ela, sair de casa e vir doar seu tempo para estas crianças não é um sacrifício. É um reflexo do amor de Deus. Eu acredito que doar um pouco do meu tempo para o próximo reenergiza, alimenta um pouco a nossa fé, o nosso amor ao próximo. E o que paga esse trabalho seu? Um sorriso de uma criança. Sorriso de uma criança. Eles são muito gratos. E como toda festa que se preze, aqui não faltou comida boa. Pipoca e cachorro-quente fizeram parte do cardápio. Dona Maria Célia foi uma das voluntárias que ajudaram a preparar estas delícias. Ela mora no Rio de Janeiro e há 9 anos faz esse trabalho tão bonito. Ver a posição, a fraternidade das pessoas aqui, fazer isso pelas crianças. Então eu falei assim, eu quero participar, apesar de eu não ser de lá, eu vou ver se eu consigo participar. E consegui, graças a Deus. Todo esforço é válido para fazer o bem. Dona Maria sabe bem disso. Apesar de doar sem pedir nada em troca, ela garante que é a maior beneficiada. A gente vindo para cá, a gente sai daqui renovado em tudo.
A festa foi preparada para 3 mil pessoas. Neste ano, 130 voluntários trabalham para fazer com que tudo dê certo. Natal solidário, né, o Natal das Obras Sociais Redentoristas, ele acontece com 6 meses de antecedência. Né? A gente já começa com campanha, com voluntários, né, campanha com doadores, para que a gente consiga atender todas as pessoas que vêm na nossa festa, né, com qualidade. Olha aí que bonita comemoração das obras sociais, como é bom ver o amor estampado no rosto das crianças, dos assistidos e também dos voluntários que expressam a beleza de ajudar, o amor que não cabe no seu coração e que transborda, que extravasa, né? Como é bom viver essa dimensão. Agora é o momento de nós registrarmos a sua participação aqui nas nossas redes sociais. E nós rezamos pela Ilma Silva. A Ilma nos escreve: Divino Pai Eterno, restaura a minha família e paz para abrandar o coração do meu filho Antônio. Eu creio e confio em Ti, meu Deus. E nós também confiamos, Ilma, e pedimos por você e com você nestes seus pedidos. A Rosalina Garcia pede saúde para ela e para sua família, as portas do emprego para seu filho e a venda de um terreno. Nós registramos a participação da Tieta Souza, de Emanuela e Anderson Gomes. Também aqui a mensagem da Silva Oliveira. Pai Eterno, peço pela minha situação financeira, está difícil, ganhando muito pouco, não está dando. Agradeço pelo que temos e pelo que somos. Obrigado, Pai Eterno, e conto com a sua misericórdia. E assim seja, Silva. O pouco que você está ganhando, agradeça. Essa atitude é muito bonita e generosa. Agradeça e Deus proverá aquilo de que você necessita, o suficiente para você viver. Também rezamos pela Maria Frota, que pede orações pela sua saúde mental, pela união de seus filhos. Rezamos pela Josélia Maria Pulgas, que afirma que confia em Deus. Também rezamos com Andréia Camelo, meu divino Pai Eterno. Eu coloco a minha família em Tuas mãos, Tu sabes o emaranhado de problemas que nos cercam. Rezem por minha família, meus amigos. E aqui estamos, Andréia, rezando por você, pela sua família e pela família de cada devoto, de cada um, de cada uma que confia na bênção e na proteção do Divino Pai Eterno. Amém. Muitas pessoas também no Facebook confiando nessa bênção, nessa graça do Pai Eterno, rezando conosco, e nós estamos aqui também para rezar com todos. Pedimos pela vida da Soledade Rodrigues, a Soledade que pede bênção para a família e também está dizendo aqui: Padre Robson, que a vossa missão seja iluminada pelo Espírito Santo. Amém, Soledade. E eu tenho certeza que Ele acolhe cada oração feita por sua vocação e por sua vida com muito carinho. E está rezando por todos, viu? Todos nós aqui na TV Pai Eterno, sempre em oração por cada família. Obrigada pela companhia de sempre. Maria Arlete Santana, desejando parabéns ao Papa Francisco e pedindo muita bênção para a família. A Hilda Maria de Carvalho, agradecendo ao Pai Eterno por todas as graças. Vera Lúcia Dantas, Marlúcia de Souza e a Lourdes Reis, todos pedindo bênção para a família. Nós estamos em oração por cada família que luta para viver o amor, e nós vamos seguindo assim a nossa vida, lutando para viver o amor, superando as dificuldades, porque o amor é que nos ajuda a superar tudo, não é, Marcos? Com certeza, o amor suporta tudo, o amor crê tudo, como nos ensina o apóstolo Paulo. Pela segunda vez, a cidade de Pesqueira, no Pernambuco, recebeu a visita da imagem peregrina do Divino Pai Eterno. Momentos de muita fé e devoção. Veja na reportagem da Daiane Rodrigues. Vamos
Foi no Agreste do Pernambuco que a imagem peregrina do Divino Pai Eterno chegou para trazer paz e conforto aos corações que clamam por bênçãos. Este nosso povo é um povo muito carinhoso, é um povo romeiro, é um povo missionário, é um povo de uma fé muito grande, de um amor muito grande à Nossa Senhora. E eu acredito que esta celebração de hoje, na verdade, que não reúne apenas o povo da nossa diocese, mas da região, será um momento muito forte para fortalecermos na fé e celebrarmos também com alegria o Santo Natal. Então nós temos essa oportunidade, a convite de Dom Sales, para podermos celebrar esse momento de fé, de devoção, onde a imagem do Divino Pai Eterno mais uma vez será doada à Catedral aqui de Pesqueira, a Catedral de Santa Ágata, para que o povo de Deus possa venerar essa imagem e assim estar em um ponto de unidade, de referência com o Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Esta é a segunda vez que Padre Robson traz essa devoção à Pesqueira. E da primeira visita para cá, o amor dos devotos ao Pai Eterno só tem aumentado. É uma alegria muito grande, 2013 foi a última vez que eu estive aqui. E agora voltando à Pesqueira e vendo esse fervor todo, já estou ouvindo lá de Trindade falar que as pessoas já estão se preparando, se organizando, se movimentando para esse momento. E é muito importante quando o bispo, ele participa de forma muito ativa. E Dom Sales está muito ativo nessa visita da imagem. Eu espero que seja um momento muito forte de renovação da fé, de confirmação na fé desse povo aqui, dessa região toda. Desta vez, o ícone sagrado foi recebido por mais de 25 mil fiéis, que chegaram bem cedo para garantir um bom lugar. Aí só em eu ter vindo para aqui, estar aqui presente, já é muita coisa. Hoje estou vindo aqui para a Pesqueira para falar, porque eu fui, cansei minhas graças, que eu tinha uma depressão muito forte. E hoje, graças a Deus, estou curada, abaixo de Deus e meu Pai Eterno que me curou. Até as crianças vieram para louvar e pedir proteção ao pai. Eu creio que vai ser tudo ótimo, tudo vai dar tudo certo. Eu adoro o Divino Pai Eterno. Ele protege a pessoa de qualquer coisa, tipo, a pessoa, eu rezo mesmo para ele. Eu estou muito orgulhoso de receber aqui, nunca eu vim essa cidade, é a minha primeira vez. Todo dia eu assisto lá na televisão. E a mensagem deixada hoje para todos os devotos aqui de Pesqueira é que possamos ser como João Batista e abrir o nosso coração para Jesus. João Batista, meu irmão e minha irmã, é um grande exemplo de como devemos ser em nossa vida, de como nós devemos anunciar Jesus Cristo para as pessoas. A visita da imagem é uma forma de fortalecer ainda mais a fé dos filhos e filhas do Pai Eterno, que mesmo na simplicidade não esquecem de louvar e agradecer todos os dias pela vida e as bênçãos alcançadas. Sempre é uma alegria trazer o Divino Pai Eterno, porque o povo nordestino tem um carinho incomensurável pela pessoa do Padre Robson e a devoção, com certeza, ao Divino Pai Eterno. Então é sempre uma alegria para a gente poder estar junto nessa, como é uma presença redentorista, e acolhendo aqui Padre Robson com toda a equipe do Santuário Divino Pai Eterno. E essa união redentorista que a gente precisa realmente fazer acontecer. Um povo de muita fé que não perde a esperança, né? Um povo realmente com muita fé em Deus, com muita confiança nele. E o Pai Eterno não é apenas uma devoção, simplesmente, né? Mas é verdadeiramente uma força na vida desse povo. No fim da celebração, Padre Robson de Oliveira foi convidado a colocar a imagem do Pai Eterno em um lugar especial dentro da Catedral da cidade. Aqui o ícone sagrado vai ficar em exposição para os fiéis de toda a diocese. Viva o Divino Pai Eterno! Jesus Cristo! Viva! Viva a Diocese de Pesqueira! Viva! Olha aí que momento bonito de devoção. E nós aqui ficamos encantados com a devoção das crianças, lindo, né? Lindos. Lindos, lindos. Que o Pai Eterno abençoe a cada devoto, a essas que acompanham a programação da TV Pai Eterno, né? Todos da Diocese de Pesqueira, ao Dom Sales, que é um bispo tão querido, tão presente, gente boa toda a vida. Então, a ele, aos padres lá da Diocese de Pesqueira e a todos os devotos também, o nosso abraço.
Agora nós vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho nós voltamos com mais programa Pai Passa na Frente. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Estamos de volta com o programa Pai Passa na Frente. Obrigado por você que reza conosco, que deixa seu recado, seu pedido de oração. E agora nós vamos fazer uma visita a um lugar muito especial aqui da AFIP, que é no nosso call center. Nossos atendentes estão lá esperando pela sua ligação. Ligue agora mesmo no 62-3506-9800 e olha aí, essa turma toda animada esperando por você, pela sua ligação, para que você faça parte desta família de amor, a família do Divino Pai Eterno. Olha, eles estão esperando por você. É o telefone que você liga para se associar, para evangelizar conosco, para sentir a presença do amor do Pai em sua vida. Quem é devoto, quem é devota do Divino Pai Eterno, sempre manifesta essa alegria de fazer parte desta família, a família dos filhos do Pai Eterno, a Associação Filhos do Pai Eterno. E olha só, a partir do momento em que você faz parte, você recebe um tesouro mensal. O tesouro está aqui nas minhas mãos. É a carta do Padre Robson de Oliveira que ele envia mensalmente a todos os devotos, com mensagens de fé, de esperança, de amor. Neste mês, uma carta voltada para o tempo do Advento, a preparação para o nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo. Então, esse daqui é apenas um dos tesouros que você recebe aí na sua casa, a presença do Padre Robson pela sua mensagem de fé, de esperança e do amor do Divino Pai Eterno. Agora é o momento em que nós rezamos por você, devoto, devota do Divino Pai Eterno, manifestamos a sua participação aqui no nosso programa. E hoje nós recebemos um e-mail do Luciano Lima. Luciano, que é sempre sintonizado no nosso programa, lá de Triunfo, no Pernambuco, e ele compartilhou conosco os registros da festa de Santa Luzia. No dia 13 deste mês aconteceu o encerramento da tradicional festa de Santa Luzia na comunidade do sítio Santa Luzia, zona rural de Triunfo. Aí ele nos enviou as fotos da Santa Missa, que foi presidida pelo pároco da paróquia Nossa Senhora das Dores, o padre Otaviano Bezerra, com as bênçãos do Pai Eterno. E ele nos deixou uma mensagem especial. Agradeço a vocês pelas orações, um cheiro para a Caísa Portalupe e um abraço ao Marcos Túlios e ao Davidson Eduardo. Muito obrigado, viu, Luciano? Estamos felizes com a sua participação, sempre com seus recadinhos, sempre carinhosos, você sempre rezando conosco e nós rezando por você todos os dias. Nós também temos aqui uma mensagem especial da Danusa da Silva dos Anjos. Ela é de São Paulo, capital, e ela nos enviou a foto do seu altar, o altar onde ela faz as suas orações.
é o meu altar do Criador e Senhor Jesus Cristo. Na arca maior coloquei o meu evangelho, ela nos diz, e na arca menor ela colocou o seu terço. E aí temos a imagem de Nossa Senhora Aparecida, da Sagrada Família, tem a sua árvorezinha de Natal. Então, para Danusa também, o nosso abraço e as nossas orações. E que bom que você tem aí um espaço privilegiado na sua casa para rezar e para sentir a força e a bênção do Divino Pai Eterno na sua vida. Você também pode enviar para nós a sua fotografia, sua mensagem, no e-mail contato@paieterno.com.br. E agora as intenções que nos chegam por e-mail, as intenções que nos chegam por fotografia e que hoje a irmã Neuza vai apresentar ao Divino Pai Eterno para nós. Nós rezemos pela Vicência Carneiro, de Manaíra, Paraíba, que ela pede ao Divino Pai Eterno bênçãos para ela e para a sua família e agradece por tudo que tem realizado na vida dela. Que Deus te abençoe, Vicência. Temos também a Maria Penha Lourenço, de Castelo, Espírito Santo. Ela agradece por todas as graças recebidas na vida dela. Pede paz, saúde para ela e por toda a sua família. Temos também aqui a Neide Aparecida de Bonipoli, de Jundiaí, São Paulo. Os paulistas sempre fiéis. Agradece pela família maravilhosa que ela tem. Que bom! E pede saúde para toda a sua família. Temos também aqui a Ercília Terezinha Facchini, de Iraí, Rio Grande do Sul. Ela pede oração pela sua saúde e por toda a sua família. Temos também o José Gomes da Silva, de Astolfo Dutra, Minas Gerais. Venho pedir ao Divino Pai Eterno que abençoe a minha vida, a da minha esposa e de toda a minha família. Que o Divino Pai Eterno abençoe todas essas intenções. Amém. Amém. E abençoe também você que com muita gratidão no coração envia para nós o seu testemunho de graça alcançada, que a cada dia a bênção de Deus renova a esperança e o amor no coração de cada pessoa da sua família. Porque no nosso coração, esse amor, essa esperança é renovada a cada testemunho que nós conhecemos, viu? Louvado seja o Pai Eterno por todas as bênçãos que têm acontecido na sua família. E hoje nós vamos conhecer a graça alcançada na vida do Antônio José da Silva. Ele é de Boa Esperança, Minas Gerais. E começa o seu testemunho nos dizendo que em fevereiro de 2017 foi constatado um tumor maligno na próstata. Comecei o tratamento e fiz 36 sessões de radioterapia. Foi um sofrimento muito grande, pois na minha cidade não tenho tratamento e tinha que me deslocar todos os dias para a cidade de Varginha. Neste período, eu assistia diariamente à novena, tomava água benta e pedia ao Divino Pai Eterno pela minha cura. No fim de setembro, quando terminei o tratamento e repeti todos os exames, o médico disse que eu estou curado. Agradeço ao Pai pela minha vida e pela minha cura. Estou muito feliz e continuo rezando todos os dias durante a novena em agradecimento. Obrigado, Divino Pai Eterno. Amém. Antônio José, nos alegramos muito pela sua cura. E louvamos muito ao Pai Eterno por ter cuidado de você. E eu tenho certeza, continua cuidando, derramando muitas bênçãos. Que você continue rezando conosco e sendo sempre grato ao Pai Eterno por tudo que Ele tem feito e vai continuar fazendo na sua vida. Assim, Marcos, como continua fazendo na vida de tantas pessoas que rezam conosco aqui no Pai Passar na Frente, nas novenas, tanto dos filhos do Pai Eterno, como também de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Com certeza. Esse amor que vai sendo manifestado e que vai tocando cada coração, cada lar que se abre para a graça que o Pai tem para todos nós. Nós estamos conhecendo um pouco mais sobre São Maximiliano Maria Kolbe, o santo que não mediu esforços para propagar o amor do Pai e a intercessão de Nossa Senhora. Na reportagem especial de hoje, nós vamos conhecer um museu onde estão as relíquias que contam um pouco da vida do religioso. Confira.
a Capela de São Maximiliano, um dos lugares mais visitados em Nipocalá IX, a cidade da Imaculada, fundada pelo sacerdote polonês. A capela foi uma das primeiras construções no terreno que Maximiliano Kolbe recebeu como doação de um príncipe, que se encantou pelo seu trabalho de evangelização na época. Ele teria doado a terra para que Maximiliano construísse um novo convento e atraísse mais pessoas para a vida religiosa e também para o trabalho que ele já realizava por meio da imprensa. Assim que recebeu o terreno, a primeira ação do padre Maximiliano foi colocar esta imagem de Nossa Senhora. Hoje ela fica do lado de fora, em frente à capela. Para ele, esse gesto foi uma forma de pedir que a Virgem Maria abençoasse o local e tudo o que fosse construído aqui. A capela é um dos lugares mais apreciados pelos visitantes. Aqui, padre Maximiliano celebrava missas e os frades professavam seus votos religiosos. É também um lugar onde todos se recordam do início da história da cidade da Imaculada. Antes que o museu fosse criado, a capela serviu durante muitos anos como um espaço de recordação, onde objetos de Maximiliano Kolbe eram guardados. Na antiga sacristia, muita coisa está exposta. Aqui foi o quarto de Maximiliano Kolbe, entre 1927 e 1930. Na parede, esta foto mostra o dia em que ele fez a profissão dos votos, em 2 de agosto de 1939. Algumas casulas e objetos utilizados por ele nas celebrações também estão guardados aqui. Em um outro espaço, também na cidade da Imaculada, São Maximiliano viveu de 1936 a 1941. Logo na entrada, alguns objetos de uso pessoal estão expostos, como esta pasta. Nesta parede, recordações especiais. O registro do dia em que o Papa João Paulo II visitou Nipocalá IX, em 18 de junho de 1983, e a visita de Madre Teresa de Calcutá, que aconteceu em 1989. Nessa cristaleira, os escritos originais de Maximiliano Kolbe, que era devoto de Nossa Senhora. Aqui estão os ensinamentos deixados por ele. Um deles diz: não tenham medo de amar demasiado a Imaculada. Jamais poderemos igualar o amor que teve por ela o próprio Jesus. E imitar Jesus é nossa santificação. O quarto de Maximiliano também está preservado. O local é bem simples. A câmara é essa e o cobertor traz no bordado a escrita Padre Maximiliano Kolbe. No quarto também tem essa escrivaninha com a imagem de Nossa Senhora, onde o Papa João Paulo II fez uma oração quando esteve aqui. Outras recordações do santo polonês também estão guardadas neste espaço onde foi construído o museu. Logo na entrada, esta estátua é feita na Itália, em tamanho real. Como mostra essa foto, ela também esteve no Vaticano na celebração de canonização de Maximiliano Kolbe. Fotos da mãe e do irmão de Maximiliano também estão expostas no museu. Ainda como parte da vida de São Maximiliano, alguns quadros e esta roupa usada no campo de concentração relembram o momento em que ele ficou preso em Auschwitz, durante a Segunda Guerra Mundial. Podemos perguntar de onde vêm as relíquias do padre Maximiliano, pois sabemos que seu corpo foi cremado e as cinzas foram espalhadas. O padre Maximiliano, quando retornou em 1936 da missão de Nagasaki, usava uma longa barba como missionário. Esta barba permaneceu até o início da Segunda Guerra Mundial. Quando a Segunda Guerra Mundial estourou, padre Maximiliano teve que raspar a barba nos documentos, como acontece com o barbeiro. Um dos irmãos que o cortou enrolou o cabelo em um jornal em segredo de Maximiliano, dizendo que ele seria sagrado um dia. Hoje, o cabelo da barba do padre Maximiliano é para nós a recordação mais cara do padre Maximiliano. Estas são suas relíquias. A cidade da Imaculada, fundada por Maximiliano aqui na Polônia, chegou a ser o maior convento do mundo e uma das obras mais notáveis de evangelização através dos meios de comunicação no século XX. Como mostram algumas fotos na exposição do museu, São Maximiliano construiu uma gráfica onde era impresso o Cavaleiro da Imaculada, uma revista idealizada por ele e que motivava a devoção à Santíssima Virgem Maria. Outros informativos também chegaram a ser impressos. Este modelo de vida religiosa e trabalho apostólico nos meios de comunicação foi levado por São Maximiliano ao Japão.
Na missão de evangelizar ao redor do mundo, ele foi enviado ao país em 1930. Lá criou o Jardim da Imaculada, na cidade de Nagasaki, um convento parecido com o que construiu na Polônia. Andando pelo museu é possível encontrar ainda a última carta escrita por Maximiliano Kolbe e até mesmo atestado de óbito com motivo de sua morte alterado. Ao invés de constatar que ele morreu por conta de uma injeção letal no campo de concentração, está escrito que seu falecimento se deu por conta de um ataque cardíaco. Outra curiosidade na cidade da Imaculada é o Corpo de Bombeiros. É isso mesmo. Seminaristas e candidatos ao sacerdócio que moravam aqui, além de se dedicar aos trabalhos monásticos, desenvolviam funções como pedreiro, impressor, jardineiro e bombeiro. Quase todos os prédios de Nipocalá 9 eram de madeira, com estruturas vulneráveis e passíveis de incêndio. Nipocalá 9, em sua totalidade, foi a realização do sonho de Maximiliano Kolbe. Foi o local onde ele materializou todo o seu amor e devoção pela Imaculada. Tudo que foi construído aqui foi pensado na divulgação da fé e do poder da Virgem Maria. Como o próprio Papa João Paulo II disse, Maximiliano Kolbe foi o padroeiro do século XX e marcas de toda a sua história estão vivas na cidade da Imaculada. Bonita e emocionante história de São Maximiliano Maria Kolbe, que você viu um pedacinho aqui nessa reportagem especial direto da Polônia e que você pode conferir também no filme Duas Coroas, filme que está em cartaz em várias cidades, em vários cinemas do Brasil e que retrata um pouco da vida deste grande santo polonês. Eu já assisti e recomendo, se estiver no cinema perto aí da sua casa, não deixe de assistir. Momento de nós registrarmos a participação nas redes sociais de Alzenir Lucena, também de Bárbara Aparecida, de Wanda de Moura, a Amelinha Moraes que nos escreve, obrigado por trazer todos os dias a palavra de fé para a nossa vida. Deus abençoe vocês, rezem por favor para as minhas batalhas espirituais. Que o Pai Eterno ajude você a vencer todas elas, viu Amelinha, confie. E o Pai Eterno estará sempre contigo em todas as batalhas. E a certeza que o Pai Eterno está conosco cresce no nosso coração e no coração da Marlene Ovales, que pede por toda a sua família, também a Isa Rabelo, Cristal Silva, a Leila Reis, Claudino, Diaci Jerônimo, todos rezando pela família e proclamando que confio aí na presença e no amor do Pai Eterno. É isso que nos faz vencer na vida e vencer as batalhas. Amém. Amém. E na sua intenção, mesmo que a gente não tenha conseguido ler aqui no programa de hoje, mas ela está, com certeza, no coração do Divino Pai Eterno. Na palavra de vida de hoje, São João Paulo II nos ensina: recordai-vos de nós, eterno Filho de Deus, que tomastes da Virgem Maria a forma humana. A humanidade inteira, atribulada por provas e dificuldades, precisa de vós. Ficai conosco, pão vivo descido do céu para a nossa salvação. Ficai conosco para sempre. Amém. Este pensamento, que é uma verdadeira oração de São João Paulo II, e o Natal que se aproxima, é momento de nós sentirmos que Jesus veio para nos amar plenamente. Nossa Senhora, Mãe de Jesus e nossa, está no presépio com os olhos fixos no seu menino cheio de luz. Peçamos a ela que interceda por todas as nossas famílias. Mãe da Esperança, rogai por nós. E juntos, rezamos a nossa oração final. Convido você para que esteja junto com quem está aí na sua casa, você que está enfermo, que está no hospital ou que está no trabalho. Convide quem está perto de você para rezarmos esta oração tão forte, esta oração tão bonita, pedindo proteção para a nossa vida. Nosso Senhor Jesus Cristo, esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nosso coração
para nos conservar. Que Ele seja nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Como é bom sentirmos a força e o amor de Deus em nossa vida. Porque Jesus é a luz para se viver no amor. Manifestemos, portanto, essa luz que sai do nosso coração a partir do nosso encontro pessoal com o Pai Eterno, com o Seu Filho Jesus, com o Espírito Santo, a intercessão valiosa de Nossa Mãe Maria. Que a luz do amor esteja sempre presente na sua vida e na da sua família. Obrigado, Caísa. Obrigado, irmã Neuza. Imagina. Davidson. E obrigado você que rezou conosco neste dia. Amanhã nós nos encontramos novamente. E que até lá, a alegria do Senhor seja sempre a nossa força.